Freira. Obrigada. Manuel, olhos azuis, Manuel, olhos azuis, ai, oh, ai, dentes de pérolas finas, não sei que tu me fizeste, que tanto me desatinas, ai, oh, ai, que tanto me desatinas, Manuel, olhos azuis, dentes de pérolas finas.
iniciamos este festival com a Chula de Bolsas e de seguida apresentamos a Moda Nova e agora para todos o Verde Galho. Agradecemos os vossos aplausos. A moda que se segue foi recolhida no Cancioneiro de César das Neves. Para todos, as Carvoeiras.
que é das tuas falas doces, a rosa tirana, que é da tua tirania, trolarolarolaro, que é dos teus ternos olhares, a rosa tirana, que me davas algum dia, trolarolarolaro. Olha a ponta do Tita, oh rosa tirana, está voltada para o mar. Trolarolarolaro, foi assim que me juraste, oh rosa tirana, que me havias de estimar. Trolarolarolaro, olha que já hoje em dia, oh rosa tirana, quem mais faz menos merece. Trolarolarolaro, é a terra que nos cria, oh rosa tirana, Deus do céu, quem nos conhece. Trolarolarolaro. Muito obrigada pelos vossos aplausos. Acabamos de apresentar a moda à capela, Rosa Tirana. De seguida iremos apresentar um vira, com a particularidade de ser mandado e executado de uma forma mais exigente. Para todos, o vira mandado.
muito obrigada pelos vossos aplausos. A moda que se segue foi recolhida no cancioneiro de César das Neves. Para todos, a ciranda. Vai para cá, amanhã! Vai para cá! Eu gostava de ver. Agradecemos os vossos aplausos. Já estamos praticamente a finalizar a nossa atuação. O próximo grupo pode-se já ir preparando. A próxima moda será a cana verde roda.
Agradecemos os vossos aplausos. De seguida iremos dar a oportunidade às nossas crianças, que são o nosso futuro, para bailarem a nossa última moda, que não é menos importante por ser última. Para todos, vamos seguindo avante. É melhor do que o resto da tua. Porquê? É igual. É igual. E depois já iremos sair diretamente para, para baixo do tabuleiro, por isso será, iremos apresentar as praias. Os nossos calções, os nossos calções,